Essa placa, ó, ela é uma placa toda em resina acrílica. A gente insera a placa, vocês podem ver aqui, e a gente monta sempre em articulador semi-ajustável, porque com articulador a gente consegue restabelecer as relações intermaxilares, a relação da maxila em relação à base do crânio. E com essa placa a gente vai fornecer para a paciente a oclusão ideal, a oclusão que promove relaxamento da musculatura, e além disso a placa também vai proteger os dentes do bruxismo, que é o ranger dos dentes noturno, e com isso a gente protege o dente para que ele não tenha um desgaste nas incisais e nas oclusais. Então essa placa vai ser instalada nessa paciente exatamente para a gente conseguir essas funções de proteger dente e restabelecer a oclusão ideal da paciente.